Centro VVR é estar presente nos melhores simuladores de corrida da atualidade. A adrenalina correndo solta nas veias, pilotando as máquinas mais possantes do planeta. Faça parte deste mundo. Faz Virtual Racing Online. Emoção em alta velocidade. www.vvronline.com. Boa noite, amigos da Grip TV, estamos ao vivo, mais uma vez juntos para acompanhar emoções do automobilismo virtual brasileiro. Quinta etapa da categoria Pro, Série A, realização da Liga de Automobilismo Virtual GTR Brasil, trazendo para você, em parceria com a Liga GP Virtual, as maiores emoções do automobilismo virtual brasileiro. Evento que é patrocinado pela Centurion Segurança e Vigilância, Cockpit Games, produzindo cockpits para o seu jogo virtual. São os patrocinadores do evento que você tem coberto ao vivo aqui pela sua Grip TV. Você sabe, na Grip TV, a velocidade é o nosso esporte. Eu sou Alex Alvim, narrador do evento. Estou aqui com meu colega e comentarista da noite, o Fabrício Tavares. Fabrício, boa noite, com expectativa aí para a quinta etapa do campeonato, já está apontando aí para a fase final dessa super categoria. Boa noite, Fabrício. Boa noite, Alex, boa noite a todos os amigos internautas aí que acompanham a Grid TV nessa noite. Alex, acho que hoje, mais uma vez, como de praxe na categoria Pro Série A, o pega vai ser grande. Uma pista complicada, estreita, como o próprio Vaz disse na transmissão de ontem, com duas retas longas e com um miolo traiçoeiro perigoso, que com certeza vai fazer muito piloto aí torcer o braço, e a presença hoje de mais um piloto além do Cacá Bueno, como de profissional, né? Temos aí na pista, pelo que eu vi, o Felipe Maluí também, Alex, e vamos ver o que vai dar hoje, hein? Vamos ver o que vai dar, faltam aí 4 minutos para o final da sessão de classificação. O Felipe Maluí está liderando, ele acabou de fazer a volta mais rápida, derrubou a pole position que era do Fábio Barata. O Felipe fez o tempo de 1:23.158. Lembrando, Fabrício, que o Fábio Barata foi o piloto mais rápido na pré-classificação. E parece que já está chovendo na pista, hein, Fabrício? O que é muito comum aqui em Londrina. É comum em Londrina, a gente realmente, como você falou, Alex, pode esperar chuva para hoje, não é descartada a possibilidade de chuva, até porque parece que Londrina é o pinico de São Pedro, né? Foram poucas vezes que eu corri aí que não choveu. Ontem, na categoria Mini, Light, na categoria da Liga GTR Brasil, não choveu, mas tudo pode acontecer. É verdade, costuma chover muito aqui no circuito de Londrina. Ontem na Light a corrida foi seca. Vamos ver como vai ser hoje, mas já está tudo chovendo aí no circuito. Temperatura da pista é 37 graus. Temperatura ambiente 29 graus. Faltam 3 minutos. O Felipe Maluí continua liderando a sessão. Seguido agora pelo César Louro, que fez 1:23.442. Já está melhor ali que o Fábio Barata, que é o terceiro, com 1:23.573. Depois, na quarta posição, nós temos o Tevez Lemes. Em quinto, o Cássio Rodrigues. Em sexto, o Joaquim Júnior.
um sétimo dele de Cavassana, um oitavo, eu acho que é o, eu não estou vendo o nome dele aqui, o nome é o Felipe Vaz, um décimo o Cacá Bueno. Cacá Bueno está aí com uma posição não muito comum, o Cacá, que era o líder do campeonato até então, no momento a liderança passou para a mão do Douglas Garcia. Faltando aí 2 minutos, realmente promete muito. O circuito é um circuito complicado, né, Fabrício? Tem muitas descidas, subida, curva cega. É um circuitozinho meio complicado, né? Complicadíssimo, Alex. Como a gente pode provar pela noite de ontem, eu já corri algumas vezes em Londrina, um circuito dificílimo, seletivo, onde o melhor dos pilotos pode errar. É, isso é garantido. O melhor dos pilotos está passivo de erro nessa pista. Pois é, estranho o Cacá Bueno aí na 11ª posição, hein, Fabrício? Ele que é o vice-líder do campeonato, liderou até então, quando o Douglas Garcia, na última etapa, com uma vitória brilhante, conseguiu assumir a liderança. Mas com certeza está vivo aí na disputa do campeonato. Mas esse 11º do Cacá está meio estranho, hein, Fabrício? Alex, eu vou falar o que eu acho. O Cacá é um grande piloto, mas nesse tocado a gente já viu algumas vezes que ele também não largou na frente, né? E se deu bem. Então a gente pode esperar qualquer coisa desse piloto, que além de ser um piloto real, agora está no automobilismo virtual. E com certeza vai trazer toda a bagagem dele pro virtual também. Se ele não fizer nesse tempo aí uma volta melhor, agora é 10º, acredito que o Cacá venha para fazer de repente uma corrida diferente. Vamos esperar. Temos aí 50 minutos de prova, tudo pode acontecer, ainda mais numa pista como Londrina, que a gente sabe que é dificílima. É verdade, não dá para esperar outra coisa do Cacá. Talvez também não teve muito tempo para treinar, embora, se eu não me engano, ele foi o terceiro ou quarto na pré-classificação. E olha só o Douglas Garcia, Fabrício. Acaba de fazer a volta mais rápida. O Douglas acaba virando 1:23.016, quase que bota na casa de 1:22. O Douglas Garcia tá impossível, hein, Fabrício? Tá, o garoto não só tá como é impossível. Pilota muito, vem andando forte, vem provando isso a cada etapa, a cada categoria que ele disputa. Foi o caso da WTCC na temporada passada. E é uma promessa para essa noite. Com certeza é uma das promessas para essa noite. Tem que ver o Felipe Vaz também, né, que anda, né, que anda o Vaz aí. É, Felipe Vaz é 12º. Felipe Vaz, inclusive, venceu a primeira etapa que ele participou na Pro. E a gente vai virar a sessão, hein, Fabrício? Sessão virou e a pole position foi do Douglas Garcia mesmo, hein, Fabrício? Tá com tudo e não tá prosa. É? Papo é essa, garoto. Tá aí o Douglas Garcia, o pole position dessa noite, o líder do campeonato, faturando em mais uma pole position. Pessoal na pista agora para a sessão do armado, são 5 minutos. Enquanto o pessoal vai indo para a pista ali fazer o carregamento do setup, vamos ver como é que anda a situação do campeonato. O líder é esse que você está vendo na sua tela, o Douglas Garcia, assumindo a liderança do campeonato, que veio sendo liderado pelo Cacá Bueno desde a primeira etapa lá em Interlagos. E com uma excelente campanha na última etapa, com uma vitória brilhante, o Douglas Garcia assume a liderança do campeonato. Está com tudo e não está prosa o Douglas. Por falar no campeonato, está aí a tabela dos 6 primeiros. O Douglas Garcia é o primeiro com 137 pontos, que acabou no segundo com 131. Depois vem o Fábio Barata com 115, o César Louro com 106, o Marco Rinco com 105 e Alan Caruso com 100 pontos, mas realmente a briga parece que está polarizando
entre o Douglas Garcia e o Cacá Bueno, e o Fábio Barato está tentando se aproximar. Com relação às equipes, nós temos aí a TBR Blue liderando o campeonato com 299 pontos e a Esquadrão Brasil, quem diria, hein, incomodando aí o domínio da TBR com a segunda posição com 246 pontos. Depois vem em sequência ali a TBR Green, TBR White, TBR Yellow e na sexta posição a Vaz Virtual Racing. Voltamos para a pista, daí o pessoal ainda fazendo o carregamento do setup. A sessão de classificação está seca, a expectativa é para a sessão de race. Como é que vai ser? Vamos tentar passar as posições. Douglas Garcia foi o primeiro, Maluio o segundo, o Cavassano o terceiro, Felipe Vaz o quarto, César Louro o quinto, Fábio Barato o sexto, o Tebulemos o sétimo, o Cássio Rodrigues o oitavo, o Jacim Júnior o nono e o Cacabuino o décimo. São os 10 primeiros que largam hoje aqui em Londrina. É, Fabrício, o campeonato apontando aí para a fase final, vai valer a pena, hein? Fabrício, tá na escuta? Agora sim, Alex, eu te perdi um pouco. Ah, tá, não tá falando pessoal aqui? Que agora que está apontando para a fase final, provavelmente vai voar pena nessa prova hoje, principalmente ali naquela primeira curva. Alex, se o pessoal não se cuidar nessa primeira curva, vai ficar feio de ver, porque embola todo mundo, tem que haver um respeito, e se não houver esse respeito, se der play da parte dos pilotos, principalmente os da ponta, com certeza a gente vai ver strike naquela primeira curva. E bote strike nisso, Fabrício. Aquela primeira curva ali apertada, todo mundo chega junto. A freada é muito complicada. Quando o cara freia ali, o carro vai desequilibrando para tudo quanto é lado. Vamos ver. É mais uma etapa aí da categoria Pro. Realização da Liga de Automobilismo Virtual GTR Brasil. Em parceria com a GT Virtual, produzindo os maiores momentos do automobilismo virtual brasileiro. Com a cobertura ao vivo aqui da sua Grande TV. Narração minha, Alex Alvim, comentários do Fabrício Tavares. Fabrício aí que é um dos disputantes aí do campeonato da Lights, prestigiando aqui nos comentários da categoria Pro. Nós temos muitos pilotos na pista. Direção de prova também está atenta a tudo que está acontecendo na pista. Enfim, prometei uma grande noite do automobilismo virtual brasileiro. Já vamos virar a sessão. Fábio Barata, até o momento, é mais rápido no armap. Fábio Barata realmente tem sido uma revelação e tem cada vez mais aí se confirmando como um grande nome que surge aí também, hein, Fabrício? É verdade, Alex. Foi uma surpresa o desenvolvimento do Fábio Barata aí nessa temporada. E eu vou ser sincero, tem mais um piloto que eu vi começando e vi o desenvolvimento dele, que eu estou ficando agradado. Ele não é um dos ponteiros, mas o Tebis Lemes é um piloto que eu vejo que vem cada vez mais aprimorando a tocada dele, vem crescendo. É verdade, o Tebis é outro que também tem se desenvolvido bastante. Fabrício, deu o sinal sonoro aí, ó, fechou a sessão de armap, agora nós vamos para race, vamos ver se vai ter chuva, sempre aquela expectativa muito grande. Quando vira aí para a sessão de race, vai virar nesse exato momento. Virou a sessão, pista seca, hein, Fabrício? Tal qual como ontem lá na Light, vai ser corrida em pista seca, 27 graus temperatura de pista, 19 ambiente, situação bem favorável. Ou seja, teremos uma disputa muito forte, hein? Ah, com certeza. E pista seca, pelo menos a probabilidade do bolo na frente acontecer é menor, né? Exatamente. Diminui a margem de erro. O pessoal pode se concentrar mais na tocada, não tem aquela loteria toda que ocorre muito na chuva. Principalmente num circuito complicado como o circuito aqui de Londrina. Eu particularmente acho esse circuito dificílimo. Tanto que a minha prova ontem na Light acabou com uma pancada no muro. Vamos ver se todo mundo tem uma sorte melhor que a minha. Douglas Garcia está no box, fazendo ali o carregamento, são 2 minutos. Felipe Maluí também é outro que está
se preparando, vai largar na primeira fila ali no lado do Douglas Garcia. O David Cavassana também surpreendeu, hein? Na terceira posição. Fala, Fabrício. E aqui no chat da Grid TV, o pessoal está numa torcida enorme aqui pelo Douglas Garcia. É, parece que ele está com um fã-clube bem forte. Não, sem dúvida, o Douglas é um garoto muito humilde, é bastante carismático. É um garoto muito gente boa, está merecendo. Inclusive, mandar um abraço aí para o pai do Douglas Garcia, que sempre costuma acompanhar as transmissões. Está aí o Douglas já alinhado, os últimos pilotos colocando o carro na pista, expectativa muito grande, já vai subir o ronco dos motores, vai ser a emoção da categoria Pro, vindo à tona em mais uma etapa, a quinta etapa aqui em Londrina, Paraná. Circuito dificílimo, sobe o ronco dos motores, vamos para a largada, Douglas Garcia, Felipe Maluí, vamos ver como é que vai ser na primeira curva. O pessoal largou. O Douglas largou bem, o Maluí também. O Douglas tenta colocar o carro no meio da pista para evitar a ultrapassagem do Felipe. Vamos ver na freada da primeira curva se vai sobrar alguém. Estamos vendo aqui na Grid TV, você acompanha tudo ao vivo. O Douglas passou. Ih, rapaz, o Felipe Maluí acabou dividindo ali com o Pedro Vaz. O Rafael Asbeck acabou espalhando. Passou, que acabou no sexto. O César Loura é o quinto. David Cavassana é o quarto. Pedro Vaz, aquela disputa lá pulou para terceiro. Felipe Maluí mantém a segunda posição. Douglas Garcia é o primeiro. Começam as emoções da quinta etapa da categoria Pro da Liga GTR Brasil. Felipe Maluí vem dividindo ali com o Douglas Garcia. Pedro, com o Pedro Vaz. Pedro Vaz já faz a ultrapassagem. Na potência do motor ali, atrasando a freada, o Pedro Vaz assume a segunda posição. As câmeras desse circuito não são muito boas, não favorecem. Daí o Felipe Maluí, que é o terceiro. E olha, fala, Fabrício. O César Loura perdeu duas posições ali. Ele errou na entrada da reta oposta. Perdeu duas posições pro Kaká e pro Felipe Vaz. Exatamente, o Kaká aparece em quinto, o Felipe Vaz aparece em sexto. E o César Loura em sétimo. Ih, rapaz, o César Loura se complicou. Foi o Fabrício falar mesmo. Ih, meu Deus, agora carimbou mesmo. Fabrício Salseiro veio aqui na primeira curva, Fabrício. E sobrou pro César Loura. Já abandonou a prova. Já tomou pipoco ali de tudo que é lado, César. Mas foi o César mesmo que errou, viu, Alex? Ele errou sozinho na freada, se perdeu e aí quem veio atrás veio para o abraço. Mas interessante, Alex, é que a gente vê pela primeira vez na quarta posição um Fiat. Tem um Fiat na quarta posição da prova em Londrina, coisa que a gente não viu até agora no campeonato. Verdade, bem observado. O Douglas Garcia continua puxando a fila. Esse circuito tem câmeras horríveis. Tá difícil de focalizar o pessoal na câmera de TV. Vou ficar por aqui, ó. Pedro Vaz é o segundo. O pessoal ali pela quarta, quinta e sexta posição está mais aproximado. Aí tem uma diferença ali com o Rafael Asbeck. E depois é um grupo se pegando agora. Estevam Diniz. O Fábio Barata. O Guilherme Pires. Tá aí o Zélio Pires, na décima posição. Depois tem uma diferençazinha ali pro Cássio Rodrigues. Vem atrás dele o Rafael Fiori, o pessoal travando roda, olha só o Cássio travando roda. O Pires também. Essa primeira curva é complicada. E o cara vem freando nessa primeira curva, Fabrício. E não tem jeito, né? O carro vai espirrando para tudo que é lado. É como eu havia comentado, o melhor dos pilotos nessa pista está sujeito ao erro, porque aquela primeira curva, meu amigo, é traiçoeira. Quem conhece sabe. Pois é, inclusive ali, né, Fabrício? Se tu freia um pouco mais cedo, passa 38. Se tu freia um pouco mais tarde, vai parar lá em Curitiba. Complicado.
É verdade. Vai parar lá em Curitiba. Muita briga. Olha, o Pedrinho vai. O Pedro. Manda, manda. O Pedro Vasco incomodando lá na frente, vamos lá olhar. Não, o Pedrinho, na verdade, ele estava incomodando o Douglas Garcia, mas ficou agora um pouco mais para o Felipe Manuí. Com isso, o Douglas está conseguindo ter um refresco e acho que esse é o instante em que o Douglas dá um pulo. Se ele consegue estar sozinho na frente com uma certa vantagem, a probabilidade dele abrir mais é bem grande. É, Fabrício, eu diria que o Douglas está na posição que ele gosta. O Douglas, eu já acompanho ele já há um bom tempo, as provas dele, narrando, enfim, uma satisfação muito grande. E olha o erro, olha o erro. Felipe Vaz errou, Felipe Manuí foi a... Perdão. O Pedrinho errou, o Felipe Manuí foi atrás. É, e o David Cavaceiro estou bem. Exatamente, o David aparece em terceiro, o Felipe caiu para quarto. O Felipe Manuí, que é piloto profissional, corre na sua carro. O Cacabuene está em quinto, pressionado ali pelo Felipe Vaz. O Felipe está na câmera um bordo. É mais um. Oi, fala para você. O erro, na verdade, ali foi do Pedrinho. O Pedrinho se perdeu na entrada da reta oposta. E o Felipe Manuí vem no mesmo embalo atrás. É, e a briga boa agora, Fabrício, é o Felipe Vaz para cima do Cacabuene. E olha como o Cacá balançou. A gente acompanha aqui da câmera um bordo do carro do Vaz. O Vaz é para ultrapassagem. O Cacá protege. Não foi dessa vez. Mas eu estava falando, Fabrício, antes da gente. É que o estava falando do Douglas Garcia. O Douglas é um cara que, quando ele está na ponta, o desempenho dele é muito melhor do que quando ele vem disputando com o bolo. Não estou querendo dizer que o Douglas não ganha posição, não ultrapassa, longe disso, ao contrário. Mas eu noto que ele é muito mais superior quando ele realmente está na ponta. Quando ele se concentra, ele está na tocada dele. Realmente o Douglas Garcia é muito forte. Vamos lá um pouquinho atrás, ver o pessoal lá atrás. Guilherme Pires já avançou para a sétima posição. Fabará para o oitavo, Rafael Cunha é o nome. E o Estevão Diniz. Está com problemas ali, o Estevão Diniz caiu para a 13ª posição. 14ª, na verdade, quem é que passou ele? O Joaquim Júnior passou ele, quer dizer. Passou e levou um toque. Mas conseguiu se manter. Quem mais passou? Marcelo Couto, Léo Soares, que é o 11º. Rafael Sarandi, que é o 10º. Rafael Kiwi até chegar novamente. Olha o Cacá, errou. Opa, errou. Errou e já voltou na 6ª posição e errou mais gente. O Fábio Barata agora passou reto. É, aquela curva ali é complicada. É muito complicado, né, Fabrício? Tô falando. E olha, o Pires é um piloto que pode incomodar. Não vai tirar a posição do Douglas Garcia, provavelmente não vai chegar lá na frente, mas vai fazer com certeza uma bela corrida nessa noite. Ele vem herdando posições, agora está sofrendo pressão ali do Rafael Kiyoi, mas com certeza vai tentar chegar um pouco mais à frente o Pires essa noite. Ah, sem dúvida alguma, o Pires, como eu já falei em outras transmissões, é macaco velhíssimo aí da GTR Brasil e do automobilismo virtual. Foi por muito tempo aí meu companheiro de cabine. Posição essa agora que está aí comigo, meu grande amigo Fabrício Tavares. Sinto muita sorte ter boas pessoas ao meu lado na cabine de transmissão, que ajuda muito no nosso astral aqui. Já tá bueno. Fica na 6ª posição por enquanto. Realmente Felipe Vaz ganhou essa posição dele. Felipe Manuí vem travando tudo e mais um pouco na primeira curva, que realmente é um drama. Não tem como não travar a roda, o carro vem balançando tudo que é lado. Realmente muito complicado essa freada da primeira curva. Vem dizer dramático. O David Cavaçana que está me surpreendendo, hein, Fabrício?
sustentando essa terceira posição. Pois é, quem sabe essa pista não é uma pista onde o Seat realmente vai fazer diferença. Vem fazendo uma excelente prova aí o David Cavassana, com um carro que até então no campeonato a gente não viu andar entre os ponteiros. É verdade, às vezes o pessoal se apega muito no carro. Felipe Vaz já mostrou isso vencendo o KBMW. Então, eu me lembro também naquelas boas épocas da GT, Fabrício, 2007, e todo mundo falava que o Viper não andava, e aí o Marcos Gomes foi lá, pegou o carro na temporada seguinte e saiu dominando. Então, na verdade, talvez tenha um carro, Fabrício, que são mais difíceis de você encontrar o acerto. Mas depois que encontra o acerto, amigo, e o carro tem motor, e tem piloto, claro, que é o mais importante, vai para frente. Então vamos falar um pouquinho mais. Deixa eu te citar outro. O milagre que Thiago Canola fazia com aquela Maserati, você lembra? Era verdade. Ele não tirava coelho de cartola, ele tirava elefante de uma cartola. Eu nunca vi um piloto até hoje fazer o que Thiago Canola fazia no automobilismo virtual, Alex. É uma pena que ele não corre mais, mas com certeza... É o melhor piloto que eu já vi em termos de setup e de velocidade até hoje em pista. É verdade, isso que nós temos grandes nomes atualmente. Agora eu também vou ser sincero, Fabrício, eu também não me lembro até hoje, estou tempo aí no ramo. Eu não lembro de ter visto um piloto me impressionar tanto também como aquele cara. Aquele cara realmente era, não era nem o ser de outro planeta, era de outra galáxia, né? Impressionante. O Rafael Sarandi. É verdade. É mais um dos pilotos que participa essa noite. Ele está tentando alcançar ali o Léo Soares. Aqui nas sinuosas curvas do circuito de Londrina. Esse circuito, Fabrício, é o circuito internacional Ayrton Senna, não é isso? Já te digo, um momentinho só. Eu acho que assim não está enganado. Olha uma briga boa aí. O Joaquim Júnior, que é o 12º. E mais um grupinho ali atrás. Eu estou no início, daqui a pouco deu uma escapada. Está aí de volta. Vamos ver se arruma alguma coisa para levar para casa. Está difícil. Logo atrás dele o Cássio Rodrigues, vem ali de Alfa Romeo. E alguém atravessou ali. Quem foi? Alex! O pessoal no chat está pedindo para tu aumentar um pouco mais o volume do microfone, se puder. Está um pouco baixo. Eu já acho que é o volume dos teus carros, mas tudo bem. É, pode ser. Dei uma regulada aqui, baixei o som dos carros. Bom, pelo menos as besteiras que eu falei ninguém ouviu, graças a Deus. Olha, o Barata acabou de passar o Pires numa manobra no final da reta oposta, belíssima, e assume a sexta posição. Ok, informação do Fabrício chegando aí. No desenrolar da prova, o Douglas Garcia liderando com... ampla vantagem, o Douglas Garcia já está abrindo ali uma barbaridade pro Pedro Vaz. O David Cavassana vem em terceiro ali, numa posição excelente. Felipe Maluê, que largou em segundo e caiu para quarto. Felipe Vaz é o quinto, ganhou posições. Fábio Barata é o sexto, ele foi mais rápido, se não estou enganado, na pré-classificação. O Guilherme Pires é o sétimo. O nosso experientíssimo Guilherme Pires. Cacá Bueno, esse dispensa apresentações. O Cacá está com o carro avariado, hein, Fabrício? Levou uma boa ali de frente. É verdade, perdeu o para-choque dianteiro e com certeza está fazendo diferença na tocada dele. Sem dúvida alguma. Cacá Bueno ali já perdeu a dentadura. E Rafael Kiui vai se aproveitando e vai para cima. É, realmente passou de uma maneira tão fácil, Fabrício.
Não há dúvida alguma que o Kaká está com um problema. Problema no carro ali, já afetou a mecânica do carro, não foi só o spoiler que foi tirado ali. O carro já deve estar com um problema, embora o Kaká não entrou no box. Ele não entrou no box, mas dá para ver claramente que o ritmo dele está afetado. É, e dá para ver claramente, Alex, que ele sabe disso e não dificultou muito a ultrapassagem dos companheiros da pista, talvez já sabendo desse problema, amenizando o lado do resto para não formar um trenzinho, né? Pois é, mas é uma decisão até certo ponto discutível, Fabrício, porque nós já temos ainda 35 minutos de prova, ainda faltam 35 minutos, e não acredito que o Kaká vai poder levar o carro dessa maneira até o final. Ou seja, quando ele parar, ele provavelmente vai fazer o reparo da suspensão. Então, não sei se vale a pena ele continuar na pista assim. Talvez faça uma parada mais cedo. Deveria fazer uma parada mais cedo, já arrumar isso uma vez, enfim, e tentar no braço fazer a recuperação. Mas, enfim, só o piloto é que está ali dentro, só o piloto sabe o que está acontecendo. A gente não pode nunca julgar a decisão de um piloto. O Kaká sabe com certeza. Olha agora o Barata em cima do Felipe Vaz. Tá botando pressão em cima do Vaz ali, Barata. Tá com o carro visivelmente melhor, o Barata, e tá vindo pra cima. Sem dúvida alguma. Já chegou ali no Felipe Vaz. A gente vai acompanhando aqui o Felipe tentando fugir o máximo que pode do Barata. E o Barata traz com ele o Pires ali só namorando, hein? Ah, sim, o Pires tá, claro, tá aproveitando para chegar junto. E com certeza já entrar ali na área dos top 5, né? Os top 5 ali, os 5 primeiros. Já pega uma pontuação bem melhor. Olha como o VAR passou para lá da zebra. Isso aí já mostra que o piloto já tá começando a ficar overdrive. Ou seja, está pilotando além do que o carro permite. E já botou de lado, hein? O Fábio Barata já botou. O Vaz atrasou a freada, fechando a porta. Olha só. E agora fechou muito tarde o Vaz. E se deu mal, hein? Se complicou o Felipe Vaz, Fabrício. Olha, Alex, essa briguinha de Felipe Vaz e Fábio Barata em pista. Já vem acontecer, aconteceu em Curitiba, vem acontecendo novamente aqui em Londrina. Isso pode causar uma polêmica depois, mas acredito até o momento que foi coisa de corrida, vou deixar isso para a direção de prova. É, eu, Fabrício, eu narro há tanto tempo e sempre evito de fazer qualquer julgamento do que eu estou vendo. Eu narro o que eu estou vendo, mas eu tento evitar fazer julgamento. Mas como eu estava acompanhando junto com o pessoal da Gripe TV todo o lance, e no momento ali o Fábio Barata já estava de lado, já estava até na frente do Vaz, inclusive dava para ver que ele já tinha mais carro, que ele tinha mais velocidade. O que aconteceu foi que eles ficaram lado a lado na entrada da curva. O Vaz, claro, naturalmente fez um mergulho para a tomada da curva, só que já ali por dentro o Barata já estava ali, já até um certo tempo. Ou seja, não foi aquela situação do Barata no último instante mergulhar ali pela área interna ali. Ele já estava ali, então eu também acho que foi coisa de corrida, acho que não teve nenhum culpado. O Vaz normal ali tentando defender a posição, fazendo a tomada de traçado, e o Fábio Barata que já estava já lado a lado com o Vaz, já estava na área interna ali também, não tinha mais o que fazer. Enfim, acabaram se tocando, a pista é complicada. Eu acho que não teve nem culpados, apenas vítimas ali. Os dois acabaram se complicando um pouquinho. Principalmente, claro, Felipe Vaz, que o Fábio Barata continua na pista, perdeu um certo tempo ali naquela disputa, mas deu muito melhor do que o Felipe Vaz. Esse sim acabou caindo lá para a sétima posição. Lá na frente a coisa continua tranquila. Os três primeiros, Douglas Garcia é o primeiro e vem abrindo. O segundo é o Pedro Vaz, o terceiro é o... E olha agora o Barata no Maluí. Já estamos lá. É, o Fábio Barata, Fabrício. O Fábio Barata, como eu estava te falando, parece, se não estou enganado, foi mais rápido. No mínimo um dos mais rápidos, acho que foi mais rápido na pré-classificação. E
isso com certeza é um sinal. A gente sabe que a pré-classificação ela faz um raio-x, né, Fabrício? Do ritmo que tem os pilotos para aquela etapa, naquela pista. E se o Fábio Barata foi mais rápido na pré-classificação, não há a menor dúvida que vai ser o tempo todo um dos favoritos até o final, principalmente quando vai na quinta posição. É, vem na quinta posição com o carro teoricamente mais equilibrado. Vejo ele escapando nas últimas duas, três curvas, mas ele conseguiu abrir em relação ao próprio Pires, que estava colado nele há duas voltas atrás, abriu bem, e agora teve que segurar um pouco porque tem o Maluí à frente dele, mas botando uma certa pressão no Maluí, que daqui a pouco vai ser a próxima vítima. Bom, Fabrício, me desculpa que eu não cheguei a te ouvir, mas o que importa é que o pessoal na BTV ouviu, que eu estava aqui tentando espantar uns mosquitos, cara. Narrador passa coisa. Até isso, amigo. Até mosquito incomodando. Ah, quer morar no paraíso, né, onde tem verde? Não, é pior que antes, Fabrício. Antes, que na corrida, eu estava pilotando e mosquito me mordendo, rapaz. Vontade de parar tudo para atacá-los, né? Mas vamos que vamos. Se houver algum chargista aí na liga, por favor, leve esse momento. Olha só, Fabrício, olha só o Fabarata indo pra cima do Felipe. Do Felipe Maluí. Olha só como eles estão lado a lado. Vamos acompanhar na câmera um bordo no carro do Fabarata. Vamos ver acompanhar a tocada dele. Mas olha como tá agressivo o Fábio, hein, ó, Fabrício. Ele bota o carro de um lado, ele bota do outro. Eu já vinha falando de outras provas, quem está acompanhando a Série Pro aqui com a gente, eu já estou falando há várias etapas que o Fábio Barata está evoluindo uma barbaridade, está evoluindo uma barbaridade. Alex, a prova disso é exatamente essa temporada, esse campeonato. Para estar andando na quinta posição com tantos bons pilotos, sempre na Série A, realmente está andando forte, sem dúvida. É, e foi mais rápido na pré-classificação, né, Felipe? Eu não vejo isso como vantagem. Eu acho que o pole realmente tem uma vantagem. Agora, ser mais rápido no pré-quali é um indicativo, não, mas eu acho que não é quase uma certeza. Tem muitos pilotos bons em todas as categorias da GTR Brasil, e a Pro A aí vem mostrando isso, eu acho que mais escancarado de todos, né? Não, sem dúvida alguma. Certeza, no automobilismo a gente nunca tem. Agora, ser mais rápido no meio desse banho de carne de pescoço aí, Fabrício, olha, mano. Tem que estar tá pisando muito. Fábio Barata tá de parabéns, eu não conheci ele pessoalmente, mas de qualquer maneira, na hora que ele estiver vindo a transmissão, um abraço, Fábio. Olha, parabéns, ver a tua evolução foi fantástico. O Barata antecipou a parada dele, hein? Barata antecipou a parada dele, galera. Bom, então também tem essa, hein? Também ele de repente podia estar com o carro um pouquinho mais leve. Já fez uma primeira perna. E tem gente indo pra grama lá. É, tem gente lá cortando grama. Lá parando o gramado aqui de Londrina. Quem foi, Fabrício? Olha, quem foi eu não sei, Alex, mas ele foi de Tobata lá na primeira curva, era um retardatário, e por pouco ele não abraça ali o Douglas Garcia. Isso que é perigoso, né? Olha só, Fabrício, tráfego no box, um monte de gente parando, Joaquim Júnior, o Léo Soares, o Rafael Kiui. Tem um grupo ali que parou no box. Começam as paradas, começa a dança dos pitstops. Vamos ver quem vai dançar bonito e quem vai ficar sem par. E pode fazer uma diferença em algumas posições. Nós estamos com o grid cheio. Rafael Kiwi já vai saindo. Joaquim Júnior também sai exatamente ali na frente do Léo Soares. Já sai ali na frente do Léo Soares. Estevam Diniz está na pista ainda. Vamos ver se tem mais alguém parando. Cacá Bueno vai passando ali na reta dos boxes. Carlos Roberto também. David Cavassana nos boxes. O David Cavassana, que era o terceiro, está no box.
Informa aí o Fabrício Tavares. Pedro Vaz também, hein? Só o Douglas Garcia na pista. Exatamente. Então, isso até aí impressiona até mais, né, Fabrício? O Douglas consegue manter a liderança, consegue abrir, parando mais tarde do que os outros, quer dizer. Aí realmente, o garoto tá com tudo. É verdade, Alex. Agora vamos ter que prestar atenção no Barata, Alex. Porque o Barata é um piloto que vai surpreender nos boxes. Tá em terceiro, o Barata já parou. Olha só, Alex. Rafael Sorrentino, segundo. Não parou ainda, vai ter que parar. E olha que, a hora que ele parar, o Barata assume a segunda posição, Alex. Vamos ficar de olho, então, nessa situação. Aqui na pista, olha só, o Felipe Vaz e o Matheus Nunes. E Douglas Garcia no box. Douglas Garcia está parado no box. Mas ele volta tranquilo, né? Vamos ver se a parada dele vai ser longa, vamos ver. Dá pinta que está trocando todos os pneus. Em segundo, Rafael Sarandi, que não é barato. Fala, Fabrício. Barata fazendo a segunda parada, Alex. Ih, rapaz. Complicou-se. Deve ter excedido o limite de velocidade no box, Fabrício. Provavelmente. É, foi por água abaixo a estratégia dele. Pois é, tem que tomar muito cuidado nessa coisa de entrada no box. O pessoal tem que treinar isso aí. Tem que estar, dá até para chegar mais forte, criar muito nos cantos, mas tem que estar muito treinado. Aí passa um pouquinho ali, ó, acaba com uma corrida, né, Fabrício? Aí acabou a corrida, né? Acabou, aí é só para terminar, tentar fazer uma brincadeira sem pretensões maiores, com certeza. Quem se deu bem com isso, Alex, foi o Pedro Vaz, que estava na segunda posição, iria perder caso tivesse dado certo a estratégia do Barata, que já deu em outras provas, mas conseguiu manter ele em segunda posição que ele vinha até antes da primeira parada. Já passamos aí da metade da prova, o pessoal já fez os pit stops. Faltam aí 23 minutos, temperatura de pista continua com 25 graus e ambiente 16, temperatura está relativamente baixa. Lembrando sempre que essa transmissão é um oferecimento da Centurion. Segurança e vigilância é na Centurion. Você quer vigilância pessoal? Você encontra na Centurion. Então, patrimonial para sua empresa, com tecnologia e tudo que você precisa, procure a Centurion lá na rua Alvarenga 2751, no Butantã. E Cockpit Game, cockpits os mais diversos para suas corridas virtuais. Chega de ficar se ajeitando em cadeira de praia e mesa velha. Pegue um cockpit da Cockpit Game e seja feliz pilotando no seu jogo virtual. E olha, Alex, falar em cadeira de praia, tem amigo nosso que se torce toda hora que ouve essa propaganda, hein? Eu só imagino então quando se torce na cadeira, né? Ah, coitado. Mas na dança dos boxes, Alex, quem se deu mal ali foi o Cavassana. De terceiro caiu para sexto, perdeu posição ali pro Guilherme Pires, que vai assumir, eu acho que a terceira posição com isso. O Pedro Vaz aqui aparece em segundo para mim, Fabrício. Já tomou a segunda posição o Pedro Vaz. O Matheus Nunes, que estava ali figurando entre os primeiros porque não tinha parado, acaba de parar agora. Vai perder as posições, evidentemente. O David Cavassana, que o Fabrício estava falando, cruza agora em quinto. Guilherme Pires é o quarto, indo para cima do Felipe Maluê. Nossa senhora! Olha o Maluê!
Rodou o Felipe Malunga, hein, Fabrício? Não sei se foi um toque ou se ele perdeu sozinho. Chegasse a acompanhar? Não, não. Sozinho, foi sozinho, Alex. E o Pires agradeceu, hein? Tá ficando com a terceira posição, Pires, olha o que eu falei. Ô Fabrício, o que é que tu fez ontem ali pra lidar com aquela freada ali? Tu jogou mais freio pra frente? Tu mexeu alguma coisa no... na cambagem do carro? O que é que tu mexeu ali pra melhorar aquela situação da freada da 1 ali? É, simplesmente eu não esticava tanto a sexta, e uma certa altura eu jogava a quinta para ele entrar com um pouco mais de firmeza na frente, e como eu uso o câmbio H, eu usava bem o freio, jogava com uma segunda que travava bem o carro, e eu tentava meio de lado nele, mas não foi o suficiente, acabei terminando em terceiro, né? E aquele trecho ali realmente é traiçoeiro demais. Tanto que eu tinha completado todas as provas até então, e ontem não teve jeito, não pude treinar, estava fora do ritmo, ainda dei uma beijada no meio. O Fábio Barata está em sexto. Agora a corrida começa a caminhar para a parte final, né, Fabrício? Agora não dá mais para ficar escondendo o jogo. Se alguém quiser ganhar posição, vai ter que ir para cima logo. E olha a quarta posição, o Cavassani agora sendo pressionado pelo Maluí. Exatamente. Já estamos acompanhando aqui na GTV o David Cavassani. Vem fazendo milagre com esse Fiat, o David e Alex. Vem. Vem tirando leite de pedra, como diz o nosso amigo Miguel Livramento, Fabrício. Pois agora. Mas ele vai sustentando ali, David. Vai sustentando. O David Cavassani, o Pires está em terceiro. O Pires botou o pé no pódio. O que para ele é muito bom. Pedro Vaz está em segundo. Também posição excelente. Douglas Garcia, para variar, comandando a turma. Está no comando ali o Douglas Garcia. Fabrício. Tá... Alex, a segunda posição do Pedrinho Vaz é excelente e é a mesma posição que ele terminou a prova de ontem na categoria light. Então, um garoto de 14 anos, para quem está assistindo, um garoto de 14 anos vem tocando muito, uma tocada de gente grande. Na verdade, os dois ponteiros são dois garotos, né, Alex? Pois é, isso aí é que me impressiona, Fabrício. É que é um garoto de 14 anos, né? Não tem nem toda aquela experiência, aquela bagagem, caras, por exemplo, como eu e tu, lá da época a gente andava de rally, lembra daquilo? Quer dizer, um garoto que não tem nem muita experiência, já está andando, é uma barbaridade. Quer dizer, 14 anos, ele está na fase da cosquinha ainda, né, Fabrício? Pô, eu dava cavalo de pau com o Kombi, ontem eu levei pau pro garoto, fiquei em terceiro e ficou em segundo. É, isso, na verdade, vamos levar como na filosofia Kelly Slater, puxa a gente pra frente, né? Andar com eles faz com que a gente tenha uma dedicação maior, eu pelo menos tento andar junto e realmente tá andando muito forte o garoto. É, eu não sei como é que é a situação lá na casa deles. Não sei se quando ele está treinando, o Felipe Vaz, o pai dele, chega ali no ouvido, dá um tique-tique ali, dá uma opiniãozinha ali, dá uma ajudadinha ali, que é natural, óbvio. Agora, não há dúvida que o talento dele é absurdo. É um talento impressionante do Pedro Vaz. É verdade. Está aí na segunda posição e você vê o David Cavassani. Conseguiu se manter ali à frente do Felipe Maluí. E mais uma vez repito, a primeira prova em que o City veio aparecer entre os cinco primeiros, hein? É verdade. A gente está acompanhando as posições intermediárias aí. Por enquanto não estou vendo nenhuma briga direta.
Aí o Estevão Diniz tem tido uma corrida complicada, já escapou várias vezes. E tá acabando, hein, Fabrício? Realmente acabou arrumando os problemas. E Alex, impressionante, o Cacá Bueno em 15º, Londrina não foi a prova pro Cacá Bueno, hein? É também porque ele teve que fazer o conserto no carro lá, né, Fabrício? Isso aí complicou bastante. Agora é uma pena, porque o Cacá vinha liderando até então, aí o Douglas virou a mesa na última prova. E agora, com esse mau resultado, parece que realmente a situação vai ficando um pouco mais complicada para o Cacá Bueno. Embora, com certeza, ele tem toda a condição ainda de tentar virar a mesa, nada é impossível. Ainda temos aí mais etapas, enfim. Temos aí, se não me engano, mais 3 etapas. E Cássio Rodrigues indo para cima do Cacá, hein, Fabrício? Realmente, não. O Cacá está com dificuldade essa noite, realmente. E aí, agora, alguns instantes atrás, foi interessante ver o David Cavazzoni e o Felipe Maluí errando juntos na primeira curva. E os dois peitando e olha, o David Cavazzoni errou de novo. Errou o David Cavazzoni. Felipe Maluí assume a 4ª posição. Fábio Barata é 5º. E na 6ª posição, Rafael Sarandi, hein? Veio comendo pela beirada ali o Sarandi, ocupa a 6ª posição. Perfeito, Felipe Maluí aparece em 4º. E Fábio Barata em 5º. O Rafael Sarandi, como o Fabrício estava falando, já é o 6º. É, o David Cavazzoni já está em 7º, realmente não teve problema, como o Fabrício veio relatando ali pra gente. E já o Felipe Vaz já chegou em cima dele. Quando vai, chega, é complicado, porque o Vaz não é aquele piloto que fica estudando muito, Fabrício. O Vaz já chega ali, já bota de lado, já vai cutucando, não quer nem saber. É o estilo Vaz de pilotar. Alex, só 1 minuto. Até 2. Estamos acompanhando as emoções aí da 5ª etapa da categoria Pro da Série A. Realização da Liga de Automobilismo Virtual GTR Brasil. GTR Brasil. De volta. Ok, vamos passar as posições, vamos dar uma geral. Em primeiro é o Douglas Garcia, em segundo é o Pedro Vaz, em terceiro Guilherme Pires, em quarto Felipe Maluí, em quinto é Fábio Barato, em sexto Rafael Sarandi, em sétimo Felipe Vaz, em oitavo David Cavazzoni e o nono Rafael Chiui e em décimo Joaquim Júnior. São os 10 primeiros. Ainda temos 18 pilotos na pista. Faltando 12 minutos, temperatura de pista baixou um pouco para 24 graus, a temperatura ambiente também baixou para 15 graus. Você acompanha tudo ao vivo aqui na sua Grupo TV, diretamente do circuito virtual de Londrina, Paraná. 5ª etapa do campeonato. É, Fabrício, sem dúvida alguma, embora ainda está longe de terminar o campeonato, mas a temporada 2010 do automobilismo virtual foi realmente a nível, não só na GTR Brasil, mas a nível pelo Brasil todo, foi realmente um bom ano. O nível subiu muito, de forma geral, não somente um ou outro piloto, mas de forma geral, eu creio que subiu muito, pilotos profissionais aí participando, realmente a coisa está ficando cada vez mais filtrada, né, Fabrício? E só tende a fazer o campeonato, o espetáculo ficar cada vez melhor. É verdade, Alex. O Alex acompanha na 4ª posição, tem uma briga do Maluí com o Barata. Tá legal de ver isso. E essa briga é uma prova exatamente o que tu falou aí. Tá, vem se consolidando cada vez mais o automobilismo virtual como ferramenta de treino para pilotos reais. Isso pra gente
que sempre gostou do automobilismo virtual e sempre brigou para que isso não fosse taxado como um videogame, um jogo de videogame, é excelente e prova o crescimento do esporte, né? Sem dúvida alguma. Olha, Barata botou do lado. De lado. Se vê que fica por dentro. Na preferência, tomou o traçado ali do Fábio. A briga entre os dois é boa. Felipe já está num traçado ali. Olha, Alex. Defensivo. Oi. Bonito de ver. Sem dúvida. Bonito de ver. São os minutos finais. Faltando aí 10 minutos para o final da prova. Tudo indica aí a vitória do Douglas Garcia, mas tudo pode acontecer. Futebol, corrida, sempre assim. Olha só a freada complicada. Olha que freada complicada. Fecha a porta, meu. A gente está acompanhando essa briga pela quarta posição. É a briga mais atraente do momento. O Felipe Malu deu uma balançada. E a perseguição é constante. O pessoal usa a zebra. Apoia de tudo que é lado. Vai no limite. Mas tá difícil, hein, Fabrício? Parece que o Fábio Barata tem mais ação. Vamos ver até quando o Malu vai conseguir segurar, Alex. É, tá segurando. Mas não é fácil, 10 minutos é bastante tempo. Bom, é interessante ver a velocidade qual o Felipe Manu vem pegando a mão do simulador. Ele vem fazendo uma tocada limpa, vem se defendendo de uma forma limpa, muito bem. E é muito legal ver isso, né? Sem dúvida alguma. É. Ah, e o detalhe é a Barata atacando com fair play. É legal de ver, um se defende e o outro ataca com fair play. É, a única maneira de realmente ter uma boa disputa, Fabrício, é dessa maneira. Porque para tu poder se defender, e eu até digo que normalmente é uma das minhas poucas qualidades é conseguir me defender bem, se colocar o carro no ponto certo. Mas isso só tem efeito, só funciona se o cara que está te atacando te respeita. E se ele começar a deixar o carro tocar, o carro abater, aí daqui a pouco não tem jeito. Então um depende do outro pro bom espetáculo, né? Com certeza. E se tocou, que vale o bom senso. Sempre lembrando que um automobilismo virtual tem muitas variações, né, Fabrício? O pessoal varia muito o equipamento, até a posição, o local onde o cara joga, enfim, lag, deficiências de conexão, são tantas coisas que podem interferir que a gente nunca pode fazer um julgamento, assim, já de imediato, de que o piloto abusou, embora isso também aconteça, enfim, mas existem algumas variantes, né, que fogem ao nosso controle. Bom, corrida vai seguindo, o Douglas Garcia está aí, o nosso líder. Douglas Garcia liderando com grande maestria, puxando tudo que precisa, na verdade. Às vezes eu tenho até a sensação, Fabrício, que o Douglas me lembra um pouco do Fangio. Ele anda rápido o suficiente para estar na frente, mas eu nunca tenho a sensação que o Douglas, se precisar, ainda consegue puxar um pouco mais. E olha o Barato e o Maluí se tocando, hein? Ai, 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 Latueiro. Mas o Barato vem com muito mais ação, Alex. Olha, fechou a porta uma vez o Maluí, vamos ver. O Maluí nem fechou a porta, Fabrício. Ele tá deixando o carro no meio da pista. Ele não tá deixando nenhum lado definido pro Fábio. Isso aí eu já fiz muito, isso aí. Deixa o carro bem no meio da pista. E tu não tá mexendo o carro, só que ele tá no meio da pista. Então o cara atrás não sabe se vai por um lado, se vai pelo outro. Fica aquela indecisão. E assim ele vai sustentando, vai ganhando tempo.
faltando aí 6 minutos, já passou 4. Vai lutando ali com unhas e dentes do Felipe Maluí pela quarta posição. Vamos dar uma olhada lá atrás, tem corrida lá atrás. O Fábio Barata vai tentando ali ganhar a posição. Felipe Vaz é o sexto, David Carassana vem em sétimo. Nós temos briga aparentemente direta. Rafael Sarandi é oitavo. Matheus Nunes é o nono. Aí tem briga. Ele e o Rafael Fiori, além da nona posição. Um ciático. Essa briga já vem a tempo, Léo. Pois é. Vamos também ficar de olho nessa briga aí pela nona posição. Joaquim Júnior é o 11º. Marcelo Couto é o 12º. Léo Soares, 13º. E tem briga mais lá para trás, ó. Estevão Diniz, que teve uma corrida complicada no início, vai sendo perseguido ali pelo Cássio Rodrigues, piloto veterano da GTR Brasil. Cacá Bueno, numa noite aí para esquecer, vem 16º, mas vem 16º, mas mostrando todo aquele profissionalismo, né, Fabrício? Tá ali na 16ª posição, mas tá pilotando, tá lutando ali para marcar qualquer ponto. Olha, Alex, eu considero, além de profissionalismo, uma personalidade e um caráter muito forte da parte do Kaká em estar realmente nessa situação, 16º, e ainda na prova se divertindo, curtindo. Isso realmente é muito legal. Olha, quase que o Barata junta a traseira do Manuí, Alex. Estou acompanhando a briga desses dois e por pouco ali o Barata nos passa. É, realmente os dois, Fabrício, os dois estão tendo um fair play ali impressionante. Alguém mais vai chegando ali, no caso Felipe Vaz. Tá Barata. Agora, Fabrício, a essa altura do campeonato, olha só, faltando aí, campeonato não, da corrida, né? Melhor falando, essa altura da corrida, faltando 3 minutos, temperatura continua baixando. O ambiente já está em 14 graus, a temperatura está baixando. Eu acho que a essa altura da corrida é mais fácil, acho que o Fábio Barata cometeu um erro do que o Felipe Maluí. Porque se até agora o Barata não conseguiu a ultrapassagem, o Maluí já está ali se fortificando na posição. E aí o Fábio Barata já sentindo que o tempo está acabando, daqui a pouco ele vai tentar alguma coisa diferente e isso aí pode acabar se dando mal. Mesmo sendo ele que esteja no ataque ali, ele pode acabar cometendo um erro. Eu acho mais fácil do que o Felipe cometer um erro, porque parece que o Felipe está bem sólido aí, Fabrício. Não vai deixar passar. É, a verdade é, o Felipe Maluí e o Barata parecem ser da mesma equipe, né? O carro é igual, tudo. Então vem ali se cuidando os dois, e nessa brincadeira o Vaz vem chegando, como você falou. O problema é que, por exemplo, a última etapa em Curitiba, na última volta o Vaz pegou a terceira posição, que era do Barata. E com certeza o Barata não vai querer ver esse filme novamente, Alex. Pois é, bem lembrado, hein, Fabrício? Bem lembrado. Olha só. E olha o Barata tá indo. Exatamente, já falar isso. O Barata já botou de lado. Já vai fazer uma ultrapassagem. Agora, queimou a minha língua. Falei que ele podia cometer um erro. Quer dizer, não falei que ele ia cometer, mas se ele não ultrapassasse logo. E foi o que ele fez. Viu que falta 1 minuto. O erro pode vir agora. 1 minuto e pouco. É, porque agora o Maluí não tem uma pressão danada na freada da 1. Vamos ver se o Fábio Barata vai cair na isca. Vamos ver. Ele atrasa o máximo possível a freada. Segurou. Não se deixou passar. Não se deixou passar. Agora ele tem que tentar abrir um pouquinho. A sorte do Fábio Barata é que o Felipe Vaz já está chegando ali no Felipe Maluí. E aí vai começar a atazanar a vida ali do Felipe. Embora só falta 1 minuto e pouco.
mas pode ser a chance para o Fábio Barato não perder mais essa quarta posição. Alex, o Vaz não vai negociar do mesmo jeito. É, vamos ver. Porque já vai acabar. 50 segundos. 50 segundos. E eu sou obrigado a pegar a bandeirada lá pro Douglas. Aí o Fábio Barato. Tem mais uma volta ainda pra ele. É, provavelmente. Felipe Malu vai sofrendo a pressão do Felipe Vaz. É um profissional do automobilismo real brasileiro contra uma lenda do automobilismo virtual brasileiro também. E o Pires, hein? Na dele, sem fazer muita cena, sem aparecer muito, vai ser terceiro, Fabrício. E olha, o Vaz passou na unha, olha isso. O que aconteceu, Fabrício? Fala que a gente não pegou. O Barato errou, o Maluí passou, o Vaz se jogou pra cima, passou e os dois socaram o lata. Fabrício, só um instantinho que o Douglas Garcia vem pra vencer. Vem pra vencer, Douglas Garcia! É o vencedor da noite, Douglas! Segunda posição para Pedro Vaz. Em terceiro, Guilherme Pires. Quarta posição, Felipe Vaz. Em sexto, Fábio Barata. Sétimo, David Cavassana. Oitavo, Rafael Piuí. Marcelo Nunes é o nono. E Rafael Sarandi é o décimo. São os 10 primeiros que terminam aqui na quinta etapa da categoria Pro Série A. Liga de Automobilismo Virtual GTR Brasil, em parceria com a GT Virtual. Ao vivo aqui na Sobre TV, vitória de Douglas Garcia. Mais do que merecida, né, Fabio? Mais do que merecida, Alex, com certeza. O Douglas Garcia, como sempre, está se mostrando aí nessa categoria, constante, único, e vem fazendo as provas dele sempre da melhor forma possível, né, Alex? E a gente acompanha o Douglas Garcia chegando no box. Vamos já puxar o Douglas para uma entrevista. Ele encosta ali, a equipe recebe ele, aquela alegria. Mais uma vitória, e aí, com certeza. Com certeza ali. Dominando o campeonato, Douglas Garcia. Vamos chamar o Douglas para a entrevista. Tá vendo o Douglas Garcia? Ah, tá aqui. Pera aí, só um minutinho. Já estamos aqui com o Douglas Garcia no nosso canal. Douglas, boa noite. Mais uma vitória, Douglas, e agora despontando realmente aí na parte final do campeonato, para tentar realmente brigar pelo título e já se colocando como favorito. Como é que foi essa vitória hoje, Douglas? Você esperava isso ou foi uma coisa meio surpreendente para ti? Opa, boa noite, Alex, Fabrício e galera da Grid TV aí. Foi um pouco surpreendente porque no pré-quali o Fábio Barata estava muito rápido. Estava treinando bastante, a gente chegou a ver ele no servidor várias vezes andando. E era a maior preocupação, assim, né, a princípio. Eu achava que essa corrida era dele. Não só pela boa média, mas por a gente ter visto ele ter chance até de abaixar mais a média que ele tinha feito. Acertou várias voltas na casa dos
1 minuto e 20 segundos. E eu achava que era dele essa corrida. Kaká também sempre preocupa, mas pelo menos no pré-quali eu tive a chance de treinar mais do que ele, né? E parece que ele andou pouco para essa etapa. E consegui ficar na frente, sabia que tinha um pouquinho de vantagem por causa disso. Mas foi surpreendente, sim. E principalmente o que aconteceu no quali, né? As posições foram bem favoráveis a mim. Fiz a pole e os meus principais adversários largaram bem mais para trás. Inclusive, parabéns aí pro Pires, que largou, parece que de 19º e chegou em 3º. A corrida dele foi... Ele sim merecia estar sendo entrevistado agora. Sem dúvida, o Pires fez uma grande prova também. Fabrício, alguma consideração aí pro Douglas? Primeiro dar os parabéns pela vitória e depois os parabéns pelo excelente comentário que ele acabou de fazer. De dar os parabéns aí pro nosso amigo Fofes, o Guilherme Pires, que fez uma excelente prova realmente, chegando aí na 3ª posição. Os parabéns pro Fofes. E a pergunta pro Douglas é, Douglas, feijãozinho com arroz no box? Feijão com arroz. A gente até pensou em inovar. Quando eu falo a gente, é o Kiko Seiko, né? Que sempre me ajuda. Sem ele, talvez eu não estivesse tão bem nesse campeonato. Quase certeza que não estaria, porque o setup, quem prepara é ele, a estratégia, quem sugere é ele. Mas dessa vez foi o feijão com arroz, sim. Quem sabe... É que agora eu não sei como é que vai ficar a situação no campeonato. Então acho que já não vale mais a pena arriscar tanto. E se eu estiver bem mesmo, o Kaká vai usar o descarte dele e agora o resultado foi bem ruim. Mas então com isso ele vai conseguir ficar perto ali ainda. Mas eu não pretendo mais arriscar não. Agora é feijão com arroz até o fim do campeonato mesmo. Ok, Douglas, valeu aí pelas palavras. Agradecemos aí a tua presença mais uma vez aqui na nossa cabine de transmissão. Também quero aproveitar para agradecer o Fabrício Tavares aí pela presença e, claro, os nossos patrocinadores, a Centurion Segurança e Vigilância e a Cockpit Game. Mas agradecer, acima de tudo, ao nosso espectador da Grid TV, porque você é o motivo pelo qual nós estamos aqui. Desculpe as nossas falhas, agradecemos mais uma vez a presença de todos e na próxima etapa da categoria Pro, eu, Fabrício Tavares, a gente vai se encontrar aqui de novo para trazer para você todas as emoções do nosso automobilismo virtual. Gente, é isso aí. Valeu e até a próxima. Boa noite. VVR é estar presente nos melhores simuladores de corrida da atualidade. A adrenalina correndo solta nas veias, pilotando as máquinas mais possantes do planeta. Faça parte deste mundo. Faz virtual racing online. Emoção em alta velocidade. www.vvronline.com. Thank you.